Quer aliviar a dor da tendinite nos seus ombros, mãos e cotovelos? Hoje eu vou te ensinar uma prática poderosa que vai aliviar suas dores e prevenir futuras inflamações. Então curta o vídeo e vamos lá! Eu recebi um e-mail da Odete de São Paulo pedindo para abordar a tendinite nos ombros, braços e como resolver. E quem já passou por isso sabe o quanto é limitante, doloroso e como prejudica as nossas funções do dia a dia, não é verdade? Os meus alunos se surpreendem quando eles pedem um exercício ou movimento específico para a tendinite nos ombros, manguito rotador, mãos e punhos, e eu sugiro começar pela coluna. É que a tendinite é uma inflamação no tendão e que pode acontecer em qualquer parte do corpo, mas na verdade o seu corpo ele está sinalizando algo muito importante. Essa parte do seu corpo ela está sobrecarregada, precisando de alívio e não de mais movimento em estresse. E no movimento inteligente nós podemos aprender a usar o corpo como um todo de verdade, integrado à mente. E o que isso traz? Melhoras independente do diagnóstico. Então, com essa visão e essa abordagem, a gente atua na causa dos problemas e não só no sintoma. Se você trata uma tendinite e continua se movendo da mesma maneira, é inevitável que ela volte e aí você volta a ter aquela dor de novo. Então, vamos logo para a prática? E aí, do jeito que você estiver sentado agora, eu vou pedir a você para levantar um braço. Levanta um braço e sente o peso. Sinta como você faz isso. Faz algumas vezes levantando. E aí levanta o outro. E percebe. Agora eu vou pedir a você para se sentar mais a pontinha da cadeira. Arrebitar um pouquinho o seu bumbum. Aí a gente já começa a usar a nossa conexão do corpo como um todo, a usar a coluna para aliviar os braços. E eu vou pedir a você para levantar de novo o braço, ver se muda alguma coisa quando você adota essa postura. E levanta o outro, o peso do braço, e agora levanta os dois. Observa como é fazer isso, o peso. E aí eu vou pedir para você, agora a gente vai usar a nossa coluna para aliviar e deixar os nossos braços mais leves. E isso é impressionante, porque aí você para de usar o braço de uma forma isolada e integra ele com seu corpo. E a coluna, quando ela está mais presente, você pode ter os braços mais leves sem sobrecarregar os tendões. Então você vai simplesmente fazer um movimento de olhar para o umbigo, deixar a coluna bem redonda e olhar para o teto ou para frente. Você não precisa fazer um movimento grande, não é para você esticar. A gente vai mobilizar a coluna. Deixa os braços, as mãos apoiadas nas suas pernas e simplesmente fica bem redondo mesmo. Arredonda a sua coluna olhando para o umbigo e cresce a coluna olhando para o teto. Vai fazendo esse movimento algumas vezes. Devagar, sente os seus pés no chão, deixa o maxilar livre, deixa a sua respiração acontecer independente do movimento. E aí você pode parar, se você quiser pode encostar um pouquinho para fazer uma pausa ou para si mesmo. E aí eu vou te convidar para levantar novamente agora o seu braço direito. Olha, o meu fica absurdamente mais leve. O seu braço esquerdo, sente o peso. Vê se você pode se lembrar lá no início quando você levantou o braço. E agora levanta os dois. Percebe a leveza dos braços. Então eu sei que isso pode parecer para você muito estranho, né? Mas faz total diferença, porque a gente está muito habituado a trabalhar no sintoma e na causa do problema. E quando um tendão está inflamado, ele precisa de repouso.
E aí a gente usar a coluna para deixar os braços mais leves vai trazer muita melhora para você e prevenir futuras tendinites, tá bom? E eu quero aproveitar para te fazer um convite. Tem aqui nesse vídeo em algum lugar, pode ser na descrição aqui embaixo ou em cima, dá uma olhadinha, tem um link azul para você clicar e deixar o seu e-mail e participar comigo do workshop online Liberte a Sua Coluna. É um evento ao vivo, gratuito, onde eu trago muito conteúdo de qualidade para você com essa nova visão, para a gente aprender a de verdade usar o corpo como um todo e atuar na causa dos problemas e não mais ficar tratando sintomas, porque os sintomas fazem os problemas voltarem. E se você souber de alguém que pode se beneficiar desse conteúdo, compartilha com as pessoas que você ama. Vamos divulgar formas naturais de você integrar a mente e o corpo e ter uma vida com muito mais qualidade e liberdade, tá bom? Então te encontro no workshop.